Lucas, cuidado com esse fogo. Ó, melhor sair daí de perto. Ou então colocar a gradinha. Essa aqui é a lareira do nosso prédio. Tem um prédio lá de baixo, tem esse prédio aqui de cima, onde a gente está hospedado. Essa é a lareira nossa. A quantos graus mesmo, amor? Bom, lá em cima na praça estava 10 graus. Depois, quando a gente veio descendo, estava mostrando 9 graus. A temperatura está caindo. Agora deve estar em torno de 7 graus, 6 graus. Quase negativo, né? Mas ainda tá positivo. 6 graus positivos. Bom, agora tá na hora da gente dormir, né, amor? Tá, já tá tarde. Vamos dormir então. Vamos. Tô com uma cara de cansada. Meu olho tá ardendo. Ainda bem que eu dormi de tarde, hein? Tá? Vou dar um beijo aí. Até mais. A gente se vê amanhã às 9 horas. Falou.